gauchinha no 1080, tá? Aproveitar que ela já tá lá na roça, né? E nós já engatamos tudo que tem que engatar nela, fazer tudo que tem que fazer. Agora vamos aproveitar e vamos testar ela no P80. Será que o P80 puxa? Sei não, a gente vai ver agora. Tá chegando lá, vamos engatar, vamos ver se vai puxar. Um vídeo breve, mas é um teste aí pra nós. Pra ver agora na safra da soja, na hora começar o plantio. Se a gente quiser também plantar com o P80, a gente vai ver se a gente consegue ou não. Beleza? Então é isso aí, simbora e outro. Como que tá ficando agora? Aqui deu uma melhoradinha, ó. Esse aqui não tá, essa roda não tá nem pegando no chão, ó. A semente que caiu, esse aqui não tá nem pegando no chão. Vou achar um pouco isso aqui, vamos tocar mais lá, vamos lá, vamos ver. Ó, o P80, cê tá doido. Agora tá indo melhor assim. Agora a Larissa vai gravar por fora pra vocês verem como tá ficando, beleza? Bora lá.
pessoal, vocês viram aí, trabalhando por fora, né? A Larissa montou em cima lá. Enquanto isso, eu puxando o GPS aqui, eu bati a curva. Vamos ver se a gente vai conseguir trabalhar com ela no GPS. De luz aí, ó, é aqui mesmo, ó. Aqui, galerinha, trabalhando GPS, ó. Não é que ficou certo mesmo? A última rua aqui, onde que é, ó. Aqui, ó. Pra cá, ó, 50 centímetros. Certinha. Filha da mãe, cara. Olha isso aqui. Não é que dá certo mesmo? Olha aqui, ó. Isso aqui é a última rua. Pra cá, mesmo tanto do que pra lá. Como que trabalhar no GPS é fácil, não? Olha isso aqui, galera. Ó. Essa rua eu fui pra lá. Essa aqui, ó. E essa aqui eu voltei pra cá. Olha a distância. Lógico que dá uma diferencia de um lado pro outro. Mas aí, ó. Trabalhar no GPS, né? O que vocês, ó, acham? Deixa nos comentários. Trabalho com o P80 no GPS ou trabalho com o T6 no marcador de linha? O que que eu faço? Uma boa pergunta, né? Só eu também tô em dúvida. Vamos voltar. Galerinha, ó, dá uma olhada aqui, o adubo tem bem pouco. Vou dar uma limpada aqui pra acabar com esse adubo. A gente vai embora pra casa. Isso aí. Galera, primeiro dia usando a corrente principal, uma das já quebrou. Que beleza! Tem que comprar pelo menos umas duas e deixar de reserva. Isso tem que testar, tá vendo? Se isso acontece comigo plantando, não tem e ferrou. Então agora pelo menos sei que acontece, eu vou lá, compro e fico sossegado. Eu acho que tava muito apertado. Isso aqui tá mais folgado. Isso aí é o ossos do ofício. Pessoal, quebrou a corrente, você viu lá? Vou embora, vou encomendar já algumas correntes a mais pra que fique de reserva, né? Rapaz do céu, tô todo queimado, sujo. Faz parte do show, né? Senta doido.
Então, pessoal, gravei a galxinha, joguei uma aguinha nela, tá? Joguei uma água na caixa de adubo, que é importante. Agora, acabei de desengatar, beleza? Tudo certo. Vou guardar o P80. Hoje foi um dia bem pegado, gravei dois vídeos, que foi com o T6 e foi com o P80. Então deixa o like para fortalecer, verifica se você está inscrito no canal, verifica se o seu sininho está ativado para não perder nenhum vídeo, tá? E de novo aqui no canal todos os dias às 19 horas, beleza? Deixa o likezão aí e vou indo nessa que ainda tem bastante coisa para fazer. Um forte abraço, me segue aí nas redes sociais, quem me segue lá no Instagram acompanha de perto, é bem legal, faço bastante story no dia aí, então me segue lá. Forte abraço, até o próximo vídeo. Valeu, falou, fui. Damn. Yeah.